E aí, gente, daqui quem fala sou eu, Zemaster97, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez eu vou trazer um joguinho novo e assim, que tem um pouquinho mais de qualidade do que as outras bostas que eu trouxe aqui. Porque realmente eu tava vendo e meus vídeos são um lixo porque eu não consegui editar nem nada. Aqui, o jogo se chama Deadbolt e eu já joguei um pouco do jogo. Outra noite. Você é aquela caveira mesmo, tipo, isso aqui não é uma máscara nem nada, você é realmente uma caveira. E aqui os controles, né? A e W vão para os lados e W sobe e desce a escada. O E você executa as ações, também você dá hit. Tipo, eu já joguei isso daqui, então assim, não é tão difícil pra mim. É até um tanto quanto simples. O E ele entra nessas coisas aqui também. Beleza. E é só isso daqui mesmo. Aqui, revólver, eu atiro. Assim, é um tanto quanto bem simples o jogo, mas eu não vou fazer muitas fases. Aqui o E entra na ventilação. Agora eu já tô com revólver. Bem aqui. Pera aí. Ah, beleza. Ué, estranho. Ah, acho que ele não ouviu. Beleza. Caraca, eu falei beleza mais de 10 vezes que nesse vídeo. Que agressivo. Esse jogo é muito agressivo, mas ele é muito bom. Sensacional esse jogo. Caraca, 5? Monstruoso. Primeira vez que eu consigo ganhar assim. Ah, você finalmente voltou. Essa aqui é minha velhinha de estimação, eu acho. E ele é realmente como se fosse a morte, porque ele fala com o fogo e tal. As chamas rugem para a vida. A voz fala com você. Outra vida bem retornada. No caso, você deve tentando fazer com que os zumbis eles voltem para depois da morte, no caso. Aí, minhas velas me dizem que os mortos-vivos, não sei o que é Blossom, encontram. Ah, então que eles se encontram fora de suas cadeias. Resumindo, eles estão fora do lugar onde eles deveriam estar, porque eles são mortos-vivos. Eles deveriam estar mortos, eles estão vivos. Aí aqui tá dizendo, isso aqui é uma dica, e isso aqui provavelmente é alguma outra dica. Os mortos-vivos são mais fáceis de matar quando sozinhos. E aqui, o fogo lambe e acho que quais são os mortos-vivos, zumbis, incluindo, devem ser ajudados a voltar para depois da vida. Eu vou fazer só 2 níveis nesse vídeo, até porque eu já joguei esse jogo. Então ele é bem easy assim também. Sem querer humilhar nem nada, mas é bem easy mesmo. Tá porra. Se demonstra com easy assim, esse bagulho é. Mentira, só queria usar mesmo. Beleza. Vou começar a jogar sério. Esse cara aqui ele é surdo. Pronto, agora tá surdo infinitamente. Vira de costas. Beleza. Os mortos-vivos eles também são cegos, tá? Caraca, que bosta. Morri à toa agora. Headshot. Headshot. Ah, como assim, cara? Tô lixando aqui.
Tô deixando demais. Nossa. Ah, pera aí. Deixa eu fazer, né? Uns esqueminhas especialmente especiais. Vira. Oi. Eita, errei. Matei. Apagar as luzes é muito eficiente. Pronto, agora que eu sumi, ninguém vai me perturbar. Sim, pode parecer chato, mas esse jogo é realmente muito bom. Então não tem como. Olha aqui, tá ali embaixo tem uma saída de ventilação lá, né? Fica esperto, moleque. Deixa eu dar o cover aqui. Ah, eles também não conseguem atirar. Ah não, cara, muito né? Eu vou voltar no final dessa missão. Não, não. Corte não. Tô louco. Isso é tão bom. E... Headshot. Nossa. Ai, que peninha que deu agora. Aí você tem que só voltar pro seu carro. É bem legal o jogo. Bem legal, bem legal. Morri 4 vezes, vacilo. Da última vez que eu tava gravando, eu só tinha morrido uma. Assim. Aí, sabe, tipo... Aí depois vai conversar, muito legal, muito bonito. Aí vai a missão. A missão agora tá falando que tem novos powders, tipo pólvora, que incitam as chamas. Ejecte os cérebros, vamos ver o que contém. No caso, isso aqui seria um poeminha bonitinho, porque rimaria brains com contém, mas... Uma nova droga chamada poeira e suas velas, e as velas dele dizem que faz você se sentir vivo de novo. As chamas, meu empregado, querem saber mais. E aí tem aqui a diquinha. A diquinha tem um bouncer na próxima casa. Eu posso matar ele para conseguir a sua arma. E aí tá dizendo que é o bouncer. O bouncer é um zumbi gigante com uma shotgun. E se você der vários tiros na cabeça. Bem, ele é um tanque, né? Então ele. Simplesmente você precisa de 3 tiros na cabeça para poder matar o bicho. 3 tiros. Vou fazer esse nível assim. Ali o bouncer. Olha, ele fala. Sparkle. Tá fumando ele. Tu fumou? Sim. Pera aí. Vai dar ruim se eu entrar por aqui. Aqui também vai dar ruim. Beleza. Vou bater aqui. Me lembrei. Eu posso ficar fazendo isso aqui. É bem mais easy do que parece. Tipo, se você tá com uma arma melee, é muito bom, cara. É absurdo. Olha isso. Tadinho, gente. Nem dá pra ele poder ouvir. Deixa eu usar meu revólver agora. Tem. Beleza. Deixa eu trocar de arma.
O grandão ele não ouviu, então tipo, tá easy. Beleza, morreu. Ah, pera aí, agora eu posso pegar shotgun dele, né? Pode ver. Mas a shotgun é muito ignorante, não tem nem como. Aí já inspecionei, aí eu volto pro carro. Ai, pronto, muito bonito. Terminamos agora. E o vídeo vai ficar por aqui. Se vocês quiserem mais algum vídeo, deem um like. Vai ter o recorde de likes, 5 likes. Recorde mítico. Então, se vocês quiserem, dá o like aí e valeu.